Hoje eu tô aqui na cidade de Cabreúva, essa cidade bonita pertinho de Jundiaí. E a gente vai falar um pouco sobre a filosofia do budismo. Eu tô aqui no mosteiro Sakya, né? Que é um dos que representam, né, essa escola no Brasil, né? Sim, o mosteiro Sakya é o único mosteiro da escola Sakya, do budismo tibetano, no Brasil. E enquanto mosteiro para formação de monges, é o único na América do Sul. Falar um pouquinho do budismo, né? É, na verdade, ele não é uma religião, né? Ele é uma filosofia de vida. O budismo não surge enquanto religião. Se nós resgatarmos a intenção do Siddhartha na época, foi de estudar as causas e condições do sofrimento humano. Todos nós, seres humanos, buscamos felicidade, buscamos a experiência de felicidade ou ausência de sofrimento. Mas por que que, ao buscar essa felicidade, nós acabamos criando causas e condições cuja experiência vem a ser sofrimento? Nós nascemos, crescemos, adoecemos, envelhecemos e morremos. Esse ciclo ninguém pode mudar. O que que nós produzimos durante esse ciclo? O budismo vai falar exatamente de causas e condições, ou ação-reação. Ele vai trazer as principais coisas que faz parte do estudo budista, que é a meditação, a contemplação, o silêncio, né? Para que a nossa mente possa observar o que está aí. Ações de amor, ações de compaixão, ações de generosidade, paciência, tolerância. A gente está, né, aproveitando essa oportunidade, a gente está num lugar super bonito, né? Tem animais, tem natureza, e é onde funciona o mosteiro também, né? Onde vocês têm intercâmbio, formam monges também, como que funcionam, né, as atividades aqui dentro? Bom, como você já observou, isso aqui é um sítio, né? Essa casa foi onde eu cresci, e eu simplesmente treinei, organizei ela da mesma forma como eu organizei a minha mente, ou seja, eu fiz mudanças internas, abrindo espaços, gerando causas e condições para que as pessoas possam vir, estar aqui. E elas vindo aqui, elas vão ter um espaço para estudar, para ler, para estar em silêncio. Aqui nós damos treinamento, formação, tanto para pessoas laicas, que não vão ser monges, mas querem estudar filosofia, querem estudar meditação, querem ter um diálogo sobre um ponto de vista diferente, ou querem aprender a fazer as cerimônias. E a outra coisa, a outra atividade que nós temos aqui é a formação de monges. E aqui nós recebemos, todos os anos, vêm 3, 4 monges do Nepal para cá. Eles permanecem aqui 2 anos, me ajudando, me auxiliando, para que a gente possa dar atendimento para as pessoas. Dá uma paz, né? Gostoso estar aqui dentro. A gente procura ter um pouco de tudo. A gente tem os carneiros, os passarinhos, as galinhas, os cachorros. E esses animais, eles também já são assim, uma parte do treinamento da paciência. Porque alguns deles gostam de brincar mais, outros menos. Ou seja, tudo que tem aqui, de alguma forma, nos faz lembrar de uma coisa extremamente importante, que é a interdependência. Todos nós somos interdependentes. Se nós lembrássemos mais disso, nós nos tornaríamos pessoas mais responsáveis com o meio ambiente, com as nossas amizades, com o nosso corpo, com tudo. Não há nada no universo que não seja interdependente. E todas as coisas são impermanentes. Todas as coisas estão mudando todo o tempo. Todos esses já são os dharmas, né? Já são os ensinamentos dentro do budismo. Exatamente. Exatamente isso. O Buda, a grande proposta dele foi exatamente isso, que nós aprendêssemos a entender aquilo que nós não podemos mudar. Que nós entendêssemos que tudo isso faz parte de um crescimento. Bom, aqui no mosteiro, então, a gente conferiu um pouco, né, sobre o que é, né, na verdade, essa filosofia de vida super bonita, né, que é o budismo. E também dá para conhecer, né, o mosteiro, como que faz? Tem retiro espiritual também? Vamos convidar o pessoal. Convidando o pessoal, é assim, é um espaço aberto, é um espaço público. Então, o mosteiro, na página do mosteiro, www.sakyabrasil.org, você encontra ali informações que a gente tenta administrar de uma forma mais organizada possível para facilitar para as pessoas.
tornar um monge não é uma fuga. Não é porque eu enjoei do mundo, perdi meu amor da minha vida, ou alguma coisa trágica aconteceu na sua vida, aí então você é monge. Monge não é fim de linha, é começo. Né? E não é fuga, é vocação.